Fala turma! Como é que a gente começa essa live? Hein? Estilo de jazz? Hã? <laughs> cara, eu já falei, eu quero melhorar o padrão dessas lives aqui, cara. Música de qualidade, entendeu? Eu já temos aí, ó, chat movimentado aí, ó. x 2 ué, vai dar desculpa que na página do Google diz que não é suportado. <laughs> Aquele jazzinho, né? Deixa eu baixar um pouquinho mais aqui, musiquinha de fundo, né? Fala pessoal, bem-vindo a mais uma live. Live essa que eu tô fazendo com bastante frequência para vocês aí. Toda segunda-feira, no o Brasil, estamos aí, né? Café com poesia, muito bom o som. Cara, música de qualidade. <laughs> essa aqui, ó, quero esse padrão na nossa live agora. Pessoas com ótimos gostos, igual café com poesia. Sai com o X2 aí com a gente também aí. E hoje é uma live prática, né? A gente vai estar tá instalando o novo Android Studio. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo aí para evitar erro. Vou dar algumas dicas para vocês aí. Vamos esperar um pouquinho Eu vou tirar a música, tá? Do fundo. Se vocês quiserem que eu tire, eu tiro. Não tem problema nenhum. Mas vamos esperar um pouquinho mais aí. O YouTube tá entregando. Quem tá chegando agora, deixa o joinha. Então ajuda bastante, cara. Ajuda na entrega e na entregabilidade da nossa live aí. <laughs> Opa Tá concluída Caramba Vou abrir de novo aqui, peraí Vou abrir outra enquete aqui Realmente concluiu, mas não, não concluí não Não fui eu não, foi eu não, culpa é minha não Você já está usando o novo Android Studio? Vou adicionar a opção. É... Perguntar à comunidade. Beleza, pessoal. Nova enquete aberta aí. Vamos esperando o resto da galera chegando aí. Dando tempo para da pessoal sentar. Abrir o Android Studio. Na verdade, não abriu o Android Studio, né? Na verdade, não. vamos instalar o Android Studio hoje. Olha, então... pessoal. Enquete aberta aí. Você já está usando o novo Android Studio? Android Studio Bubblebee Bubblebee ah, Vamos lá Porque a enquete já está fechada Esse x 2 aqui, já vou deixar ele mudo aqui né? Porque pelo jeito, pelo jeito É hater Vamos dar só um tempinho aqui pessoal isso aí vamos começar a nossa Live pessoal seja bem-vindo a mais uma de várias lives que eu vou trazer para vocês esse ano ainda é uma das metas em 2022 é trazer lives semanalmente para vocês aqui seja para poder trazer é, algo referente ao Android Studio ou para gente poder fazer um bate-papo aí né e <laughs> sai com x2 como que envia super chat e mandou super chat cara é desse jeito aí mesmo <laughs> Faça mais vezes, beleza? Testa aí, eu acho que é desse jeito aí, manda de novo, vamos ver. Manda mais uma só pra mim poder ver um negócio aqui. <laughs> o, o Lucas, é, pra quem não sabe, o Cyclone X2 é o Lucas Azevedo aí, parceiraço nosso aí, sempre com a gente ignora até aqui, Brasil. Ô Lucas, valeu pelo superchat aí, velho. Valeu mesmo, de coração. E é isso aí, ó. Começamos já com o superchat, Brutality Superchat. E é isso, turbo. Começamos com um diazinho suave aqui, ó. Pra poder, né, dar aquela animada. Conforme o pessoal for chegando aí. Se é que é de interesse do pessoal, né, estar instalando o Android Studio. Porque é algo muito simples, porém, às vezes, gera erro. Então, um dilema, cara. A gente vai tentar ver aqui o que a gente pode fazer, né? Vamos passo a passo aí. Quem for chegando agora aí, deixa o joinha, pessoal. Que ajuda bastante, tá? Pro YouTube entregar mais essa live aí, tá? E para quem quer dar dislike também, não dê dislike. Mas se você der dislike, vai estar gerando também engajamento. Então, interajam. Interajam. Beleza? Dois votos ali. Votem também na enquete ali. Ó, teve dois votos aí do pessoal que já instalou. Ó, duas pessoas já marcaram aqui e falaram que instalaram o Android Studio já. Então, eu vou fechar essa live aqui então. Todo mundo já instalou? <laughs> Deixa eu minimizar aqui. Daqui a pouco a gente vai para a tela do meu computador a gente vai fazer todo o processo aqui. A gente vai falar sobre requisitos de computador. A gente vai falar também sobre diretórios. É uma aula bem bacana, hein? Café com poesia. Estou fazendo as aulas do Thiago e já estou com o Studio, é, só achei estranho Que ele prendeu o emulador Na mesma tela que o programa Ah, entendi Então é o seguinte, pessoal, funciona assim é, Dá pra você Colocar o emulador é, avulso né? Ele pode ficar solto, legal vocês veem, Pode jogar numa tela, jogar na outra E você pode também estar tá colocando ele Dentro do Android Studio, tá? Tranquilo Aí, ó, sai com o X2 vintão já Meu Deus do céu, cara Obrigado aí, cara. Deus te abençoe. E é isso aí, turma. E lembrando, pessoal, que se vocês quiserem contribuir aqui com a o Brasil, é, fica aberta a questão do superchat pra vocês aí também, tá? Podem contribuir com o valor que vocês quiserem, vai ser bem aceito. Vocês não sabem o quanto isso ajuda. E podem contribuir com o like também. Valeu? O Psycho X 2 valeu, cara. De coração, valeu mesmo aí. Deus te abençoe e multiplique na sua vida aí. É, vamos lá. Quatro espectadores, espectadores simultâneos aí. O pessoal tá chegando, já teve 13 visitas ainda live então vamos lá pessoal o que, que nós vamos fazer hoje é, acabou de ficar disponível né, essa semana passada aí é, lá no canal stack mobile eu vi alguma coisa eu vi que eu vi que tem a nova versão do Android Studio tá então a gente vai fazer o download dele todo o processo pode ser repetitivo mas é bacana sempre que sair algo novo aqui né uma nova atualização mesmo que seja semelhante o modo de instalar a gente vai lá faz o download instala configura e a gente manda ver. Beleza? Café com poesia. E como? e como tira de lá de dentro? Cara, você tem que entrar nas configurações do, do emulador. Lá em, em File, é, SDK, Options. Ou você pode ir no AVD Manager. E tá colocando para ele não rodar lá dentro. Mas em algum, em algum momento você fez isso, né? Você fez a configuração. Você tem que fazer o inverso dela, né? Mas... Mas esse aí eu prefiro usar lá dentro. Mas fica ruim para você? Fica complicado para você aí? Bom, pessoal, vamos lá então. Seja bem-vindo. De onde vocês estão falando aí? Comenta aí se você tá falando de Rondônia, se você tá falando do Paraná, se você tá falando de Santa Catarina, do Rio de Janeiro, comenta aí. Sejam muito bem-vindos aí. É o Josinei Gonçalves, seja bem-vindo, Josinei. É isso aí. Vamos que vamos, turma. E aqui aí tá dando uma força aí o Lucas já deu uma força aí com super chat. <laughs> Verdade funciona <laughs> Ai, meu Deus do céu. É isso aí, turma. Vamos que vamos. Vamos aqui para a tela do meu computador. Agora vocês estão vendo aqui, né, meu... A tela do meu desktop, né? Você diz destacar a janela. Ah, então... O Sark, ele está perguntando como é que faz para... O é que está acontecendo? Dentro do, do Android Studio, você tem a opção de usar o emulador dentro dele mesmo. Ele não fica solto para você jogar ele para lá pra cá, ele fica dentro do Android Studio ali dentro, destacado, você assim, entendeu? Então, às vezes atrapalha no sentido de. No sentido de... às vezes a pessoa quer jogar pra outra tela. a tela fica pequena, ou algo do tipo assim, né? Eu acho que é isso que o Café com Poesia tá falando, né? Mas vamos dar uma olhada. Eu utilizo ele fixado dentro do Android Studio, cara. Né? Eu, achei até, eu achei até melhor pra poder gravar as aulas né, pra vocês. Fica tudo ali. É, eu sou de Jazara. Aqui de São Paulo, cara, que bacana! São Paulo aqui do lado, já pertinho também. É... Fiz parte do seu grupo do WhatsApp em 2019, 2020. Cara, que tristeza, hein? Tristeza aquele grupo, né? Nossa, quem, quem acompanhou viu a decadência daquele grupo, lá. Cara? Ó, o Saiko tá dando a dica aí, ó, do, de como você faz para desativar o emulador dentro do Android Studio, lá, né? Para você desativar para ele não ficar mais fixado lá dentro. O Josinei falou, falou que gosta do emulador solto. É que daí que você consegue. É aquilo que eu falei. Você consegue jogar ele para várias, várias janelas, né? Você pode jogar ele pra, pro, outro, pro outro monitor, ou para um canto, você pode diminuir ele, né? Café com poesia aí. Então, o Café com, café com Poesia. Eu sabia o seu nome, você agora me deu um branco agora, cara. Não é Café com Poesia, você tem um nome. Alexandre Jazara. Alexandre, funciona assim, cara. Aquele grupo era um grupo, assim, gratuito. O pessoal não pagava nada. E. E, cara. A pessoa só tinha que entrar lá, a pessoa só tinha que entrar lá e colaborar. Aí o pessoal entrava lá, cara, e fazia propaganda de política, é, soltava besteira lá, né? não sei se o Alexandre lembra aí. E o cara jogava, cara. E na época o WhatsApp não te dava a opção de, a gente era administrador, é, não tinha como você apagar, cara. Mesmo você sendo administrador, você não conseguia apagar. Era só a pessoa que que colocou a mensagem ali, ela conseguia apagar. Né? Aí o, eu... beleza, valeu, sai com, vou tentar depois. Aí, Saiko, aí sim, agregando, agregando muito. <laughs> e daí, cara, eu, chegou o um momento lá que aconteceu: ó, teve um cara lá dentro que ameaçou um dos, dos administradores, cara. Um dos ADMs foram, foi ameaçado, ameaçado mesmo, mesmo, mesmo. E o ADM chegou em mim e falou: ah, mas o cara tá me ameaçando. E eu falei, mas caramba, né, cara, eu tô colocando um grupo gratuito de colaboração, para o pessoal colaborar, é, criando uma comunidade, né. E os caras fazendo isso aí, cara, eu fiquei muito chateado com isso aí, entendeu? Aí eu acabei com o grupo, o Alexandre, eu acabei com o grupo, cara. Eu não quis continuar, não, por causa, por causa de um e outro, o grupo todo acabou saindo fora, né? Eu ainda tenho contato de alguns alunos, talvez, quem sabe, ah, tendo contato desses alunos que eles mandaram contato para mim, né? É, tipo, Arms ah, não, Armerson, você terminou o grupo lá, mas abre outro só para nós, né? Era bem colaborativo, o pessoal colaborava bastante no sentido de se ajudar, só que por causa desses. Essa galera aí que. Sei lá, cara, que passa na cabeça dessa turma aí. O pessoal parece que veio no, mundo, veio no mundo só pra causar, né? Então aí acabou dando problema. Mas não tem problema não. Futuramente aí. Ah, e eu aproveito pra falar pra vocês que quem for membro aqui do canal, eu acho que é 1,99, pessoal, pra ser membro, já tem a opção do nosso Discord. Eu criei um grupo no Discord, que tem um link do Discord lá só pra quem é membro. A partir de 1,99 você pode entrar no grupo lá. Então sim, é um é um valor insignificante. É só para realmente o cara que quer fazer zoeira, o cara tem uma barreira a mais, ali o cara chega ali e fala assim, ah, eu vou zoar lá no grupo do Discord, aí ah, eu vou ter que pagar R$ 99, mas já é uma barreirinha ali, entendeu? No subconsciente do cara. E quem pagar um também tem no subconsciente que está pagando para estar tá ali, entendeu? É um valor pequeno. Aí você paga ali é mensal, R$ 99, mas você vai ter acesso aí ao nosso, nosso grupo. Eu criei essa semana passada, vou fazer um vídeo de apresentação melhor falando dos benefícios e tal. Mas tem vários benefícios é para vocês dar uma olhada, tá no, no botão aqui embaixo, tá bom? Então pare e dê uma olhada lá. Vamos lá então. Uh, o botão fica na própria janela do emulador. Eu vi este começo foi triste, curtia a interação. De verdade, já era um grupo muito bom, cara, muito bom mesmo. É, eu lembro do Bobão que fez isso. Então, é, foi feio, cara. Eu até falei pra DM fazer um BO, né? Abrir um boletim de conhecimento. Porque pelo o, cara, o jeito que o cara ameaçou ele lá, eu achei que ia ser... Realmente, né? Ele ia, ele ia fazer aquilo lá de verdade. Mas é aquele negócio que você pensou, É o ditado do cachorro que late e não morde, né? O cachorro que late, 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 ele, ele não morde. É igual eu vi aquele... Um, um relato de um, um cara aí. Ele falou assim... Que ele tinha um cachorro que era pequenininho. Um cachorro pequenininho. E o cachorro latia, cara. Latia, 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 latia. latia e ele se incomodou. Ele chegou na... Na mãe dele, se não me engano, e falou, mãe, por que, que esse cachorro tá latindo desse jeito? Manda esse cachorro ficar quieto e tal, né? Aí ela falou, ah filha, porque olha o tamanho dele. A única coisa que ele pode fazer é latir. Entendeu? A gente tem que ter medo dos cachorros que não latem, que claro. é o cachorro que chega assim, aquele cachorro grandão que chega assim, né, sorrateiro, aquele, aquele ali é perigoso. Aí <laughs> é embaçado, né? Pessoal, oito likes aí, cinco votos, votem na enquete, porque no final da live a gente vai concluir a enquete aqui e a gente coloca o resultado, tá? Eu tenho que colocar umas enquetes melhores aqui também, mas é isso aí. Vamos lá. Eu participei de uma live com o pessoal de Poesia e Música. Eles divulgaram o link publicamente e veio um monte de... É, então, é, é brabo, cara, porque o link era público, né? Eu, eu lembro que eu, uma das coisas que eu tentei fazer era colocar o meu link do meu, WhatsApp, do meu messenger ali, né? meu número, a pessoa vir falar comigo e eu colocar a pessoa no grupo. Né? Uma maneira de filtrar, mas ele não, não dava conta, cara. Embaçado, né? Então vamos aqui para o nosso objetivo aqui, né? Que é concluir essa aula, essa aula aqui falando sobre o Android Studio. Pessoal, é o seguinte, nova versão do Android Studio chamada de Bumblebee. Eu vou fazer um vídeo de instalação de novo, né? Aqui no Aratec Brasil tem um vídeo de instalação, toda vez que sai uma versão, nem que muda só que é o uma pouca coisa aqui, nem que mude isso aqui, eu vou lá e faço uma nova aula, porque eu gosto de trazer as aulas atualizadas para vocês aqui, tá? Né? E eu vi pelo canal do Stack Mobile, vocês conhecem o Marcos, né? Do Stack Mobile, eu vi pelo canal dele, que saiu a nova versão, cara. Então, fui lá, aproveitei que eu troquei, fiz um upgrade da placa de vídeo aqui, e veio o Lucas que tá aqui no, no nosso... Na nossa live aqui, ele me ajudou uh, Na verdade, ele, ele que fez, cara. Ele atualizou a minha fonte, trocou uma placa de vídeo e ele falou: cara, formato o computador. Então aproveitei e formatei e estou gravando a aula para vocês aqui em live, tá? O bacana, mesmo que vocês já saibam como instalar o Android Studio. É que a gente interage, tá? A gente conversa, eu tô de olho aqui no chat para vocês aqui, a gente está conversando. Se surgir alguma dúvida, tem outras pessoas aqui, né? O Lucas está aí, ó. é professor de Android também. Ele pode estar tá ajudando vocês aí, tá? Se tiver alguma dúvida, comentem e vamos lá, tá? Bom, primeira coisa, pessoal, quando vocês vão instalar uma ferramenta, um software novo no computador de vocês, vocês precisam saber se o computador vai dar suporte, tá? Então, existem os requisitos mínimos. Eu estou entrando aqui pela primeira vez depois, né? Eu, eu entrei aqui hoje, e vim aqui direto, eu já baixei. Meu Android Studio já está baixado aqui, tá? Mas eu vou vir aqui embaixo, nos System Requirements, que é os requisitos dos sistemas para você estar tá usando o Android Studio, tá bom? Então, a primeira coisa você precisa ter o Windows 8 ou Windows 10 ou superior. Eu acho estranho que a Google tenha atualizado isso daqui, né? Eu acho bacana se o Google tenha atualizado aqui. A gente devia estar colocando Windows 10/11 aqui também, então é Uma observação: se você utiliza o Windows 7. Pode dar certo, porém não é recomendado, tá, pessoal? Ele é um sistema obsoleto, e sistemas obsoletos ele não é recomendado para quase nada, porque entra a questão de segurança, tá? Um sistema que não recebe path de, de atualização, por mais que seja meio tranquila, né? Vamos falar do, do Windows, né? O Windows tem a mania de... Essas atualizações do Windows aí deixam a desejar, né? Mas, pelo menos, estão mexendo na parte de segurança ali. Então, o Windows 7 geralmente vai gerar, vai gerar erro. Quem usa o Windows 7 tem muito mais erro do que quem utiliza o Windows 10 para cima, tá? Windows 8.1 também, tá? Aqui tá falando Windows 8, mas 8.1 para cima, tá, pessoal? Então dê preferência de estar usando um sistema não obsoleto, que é o Windows 7, tá? Beleza? Deixa eu tentar ler aqui. É, eu reparei que quando você altera o número do constraint da parte superior, inferior e da Enter, ele não salva. Peraí, eu participei de uma live com o um pessoal de poesia. Você está você está dando aula de iOS? E não estou. Não tô não, Alexandre. Ainda não. É, eu reparei que quando você altera o número do constraint, constraint layout, da parte superior e inferior da Enter, ele não salva do layout do novo Android Studio, desse Android Studio aqui. Estranho, hein? Tem que ter uma RTX 3070TI para usar Android Studio ou uma Intel HD Graphics 520. Da... <laughs> Meu Deus do céu! Já vi que essa live vai ser um problemão com esse Cycle X2 em mim. Vamos lá, Cara. É pelo menos aí, né? <laughs> Uma Intel HD Graphics. Dá, dá sim, dá sim. Confia. Confia, né? Como diria o Smith. Das latarias no XML funcionam normalmente. Só não funciona mexendo direto nos atributos. Inserindo o número. Ah, lá na tabela de atributos? Caramba, cara, que estranho. Estranho, Lucas. O que o Lucas tem a dizer sobre isso? Estranho. Vamos ver a réplica do Lucas aí, né? Vamos ver se ele veio para ajudar ou se ele só está aqui para criar o caos, né? Pessoal, votem lá na enquete, pessoal. Ajuda bastante. Ó, quem já deu 10 likes aí, é importante que você vote na enquete também. Ajuda bastante, tá? Vamos lá então, pessoal. Arquitetura de processador. É interessante que você tenha pelo menos um processador da segunda geração. Por quê? Porque dentro desses processadores agora estão vindo uma tecnologia de... Virtualização, que ajuda na questão de virtualizar. Quando a gente fala de emulador, a gente está falando de virtualização. A gente está virtualizando. Então, é um, algo que não existe, é né? um, um dispositivo físico que você não tem e você está virtualizando dentro do seu computador. E esses novos processadores utilizam uma tecnologia chamada de virtualization. Dentro do, da Intel, processadores Intel, você vai encontrar o Hexon. E dentro da AMD, eu utilizo a AMD e eu não sei falar para os senhores como que é o nome. Se alguém souber, por favor, comente como que é o nome. Mas isso daí durante a instalação ele pergunta para você. Pessoal, memória RAM, mínimo, 8GB. Hoje, você tem 8GB de memória RAM, você já vai passar raiva. tá O ideal é que você tenha pelo menos 12 GB ou pelo menos aí 16 GB, tá bom? Para poder desenvolver utilizando o Android Studio. Aqui o Google fala que ah, é o mínimo é o mínimo recomendado é 8GB, mas você vai passar raiva, tá bom? E a resolução 1280 por, por 800, né? Que é um mínimo de resolução. Mas é, quanto melhor sua resolução, melhor vai ficar. Mais nítido os ícones vão ficar mais pequenininhos ali, vai ficar mais organizado. Então, Full HD. Eu acho que interessante vocês conseguirem o Full HD. Aí, tá? Mas caso seja 1300 e. Do notebook. Quanto que é o do notebook? 1380x768? 1380x768. 1300 por 768 Eu não, não lembro agora, mas também. Bacana também entendeu vamos lá então é... tá vamos lá então então aí tem as configurações do Mac né quem utiliza o Mac está acompanhando aí a galera playboy aí ó. a galera do Mac aí ó dá um salve o pessoal do Mac dá um salve aí, por favor manifestem-se a galera do Linux aí ó né e o pessoal do Chrome OS também então sigam os requisitos aí, beleza, pessoal? Agora como é que faz a questão do download, Hermes? O download é simples. Você vai vir aqui, download, é leia isso daqui. Não, tô brincando. É mais o ideal é ler, tá? É, às vezes você não vai contra alguma coisa aqui e tá? tal, aí você não usa o sistema, tá? Não usa a ferramenta, mas vamos supor que você leu. eu não li. Então eu vou clicar aqui em aceito, clique em download e você vai fazer o download. Eu já fiz o download para poder adiantar nossa aula aqui, cara, porque é isso que eu faço. Adianta a aula. É, pra Para não ficar um negócio maçante aí, tá bom? Já começamos, top pessoal, começamos aqui com o jazz. Aqui, ó, jazzinho. <laughs> não, aqui, ó. E agora a gente tá instalando o Draw Studio aí, né? Vintão de super chat aí, ó, Lucas aí, ó. Lucas alegrando a minha noite também, ó. isso aí, ó. Vamos que vamos. Deixa eu fechar aqui, eu vou minimizar, na é verdade, né? Agora esse papel, papel de parede aqui, agora eu tô tentando trabalhar, tô tentando criar uma uma identidade visual para o ataque Brasil. A gente tem outros canais aí também. A gente tá tentando chegar em um acordo de isso daí, né? É... Lorde, muito triste uma comunidade colaborativa acabar por conta de pessoas que não queriam ajudar verdadeiramente. Cara, foi triste, viu? Eu fiz um vídeo na época. Eu fiz um vídeo, que o Alexandre lembra, né? Ou quem tava lá lembra que eu fiz um vídeo e eu expliquei ponto a ponto. E foi isso mesmo, cara, por causa de uns e outros. Você entendeu? É triste. Mas assim, pessoal, eu abri um grupo lá no Discord. Eu abri. Só para quem for membro, tá? Mas é um valor ínfimo, galera. R$1,99, pelo amor de Deus. Quem realmente quiser ajuda, quiser, vai estar tá eu lá. Eu vou tentar colocar professores lá dentro também, pessoas especialistas também, mais especialistas lá. Então entrem lá. Vale a pena, tá? Porque, igual eu falei, é um valor acessível, 1,99? Cara, é, é assim. Para um feedback bacana que vocês vão ter. Então, clica aqui na área de membros, vocês vão ver lá os planinhos, né? Tem o um de 1,99, acho que 1,99, 4,99. E aí os, os mais altos, lá para quem quiser contribuir mais. né? Mas o 1,99 você já vai ter acesso ao link do meu canal do Discord. E eu vou estar tá lá. Eu respondo vocês, tá bom? E lá tem chatbot. Ou seja, se o cara começar a fazer zoeira lá, ele não consegue, ele não vai atrapalhar nós lá. Diferente do outro grupo lá, né? É complicado, beleza? Então dê uma olhada, vê se compensa pra você participar do grupo ou não. Aí você pega e vai analisando, tá? Ah, deixa eu ver aqui. Ah, engraçado. Eu tinha baixado para cá. Deixa eu ver aqui se eu consegui jogar para minha área de trabalho. Ah, tá aqui ainda. Vou jogar pra área de trabalho aqui. Pararam. Aqui está o Android Studio, tá? Deixa eu ver o tamanho que ele ficou. 872 MB. Cara, eu lembro quando o Android Studio era tipo 500 MB mais ou menos. O Lucas aí vai lembrar mais ainda, né? Eu vou dar um enter nele aqui, ele vai começar a descompactar. Vai pedir uma permissão, vou falar que sim. Beleza, aqui é a tela de boas-vindas do Android Studio, deixa eu ler aqui enquanto isso. Entendi, o XML funciona. Para falar a verdade, faz anos que nem utilizo a interface da IDE. Só insiro o componente e mexo nos atributos direto no XML. Acho mais rápido. Errou, errou, errou feio, errou rude. Não tô brincando. Legal. Ô, Lucas, muito bom, cara. Parabéns. É, só tenta aplicar nas propriedades e rebuild verdade, rebuild project que salva muitos projetos aí, Inter. Nossa senhora quero comprar o curso do Thiago Aguiar. Realmente é bom? Tive bastante decepção com alguns cursos de Android. O Lord, eu não sei se é, como que é o seu nome, depois você fala o seu nome se você quiser falar aí. O curso do Thiago, é, você falou que tem bastante decepção, né? O curso do Thiago, ele vai do absoluto zero ao avançado. Ou seja, você aprende desde os conceitos básicos mesmo, até na parte de mentalidade de programador, até as linguagens de programações aí, que é o Kotlin e o Java. Então você vai ser um programador completo, desenvolvedor completo. Só que tem também a questão da garantia. Eu fui aluno do, do Thiago, eu só indico o curso do Thiago porque eu também fiz. Eu fiz o curso dele lá, eu aprendi, estou estudando, né? No caso, estudei Cotton com ele lá. Então, eu dei uma desenvolvida na parte do Kotlin também. Gostei e indico o curso dele, tá? Se porventura, por qualquer motivo, você. Ou às vezes o cara, até por parte financeira, tá pessoal? Acontece isso. Você não conseguir continuar o curso, você só paga aquele valor ali pronto, né? Um valor fixo ali pronto. Você não paga mensal. Você paga o valor cheio ali, pronto. Ou você parcela no cartão. Mas se você pagar tipo que você pagou no Pix, valor ali, o próximo mês você não precisa pagar nada. É o único valor que você paga ali. Mas se porventura, em sete dias, você olhar para o olhar e falar assim, cara, não vou ter tempo ou não tem condições, tem gente que às vezes se aperta financeiramente, não sei. Você quer parar? Você pode pedir reembolso e o valor volta inteiramente para você. Então assim, eu sempre falo para os alunos, é, quem tem interesse no curso do Tiago Guimarães se matricula e estuda, cara. Devora o curso. Sete dias é para você, você estudar bastante, ver bastante coisa, ver a didática do Thiago. Eu, eu me agradeço a didática do Thiago, tá? Dá uma olhada, vê se você vai gostar ou não. Se porventura você não gostar, por qualquer motivo, cara, você não precisa nem justificar na hora que você vai pedir o reembolso lá. Você pede reembolso. É uma garantia que você tem. É uma garantia de qualidade ali, tá bom? É isso que eu fico maravilhado com o curso dele, com daí. além da comunidade, você tem grupo de estudo e tal, o negócio é completo. E você tem um certificado aí de mais de 200 horas também. É um curso muito bom, vale a pena, tá? É, ah, o, café, o Alexandre ali, Alexandre é aluno do Thiago. Né? Não pule o curso nem o que você já sabe, pois tem sempre algo diferente. Bem, cara, eu recomendo, tá? Eu como, como professor também é aluno, porque a gente é aluno, mesmo a gente já sabendo, a gente é aluno também, né? Beleza, pessoal, é, deixa eu ver aqui. Então, o Lorde, dá uma olhada, cara. Entra na página lá, olha certinho, né? É, se matricula, faz a matrícula, recebe o acesso por seu e-mail certinho. Entra na plataforma e tira tipo duas horas por dia pra você poder estudar. Você vai gostar, cara, tenho certeza. Eu indico, não é à toa, tá? Eu indico porque o curso é de qualidade. Não adianta, não adianta eu chegar aqui e indicar algo ruim pra vocês. Aí eu vou acabar sujando minha marca, sujar meu nome. Entendeu? Pra quê? Não, então eu quero indicar algo que realmente é bom. Beleza? É, então vamos lá pode ser que os valores sendo subscritos pelo que já está no XML verdade pode dar conflito né às vezes você coloca um atributo não valor no XML você coloca outro é, pior que <laughs> lá vem a ofensa pior que a cara do streamer é ver várias caras pela <laughs> da mãe top o curso não pule o curso beleza Paulo Santiago Bubble Bee é a nova versão isso aí Paulo seja bem-vindo boa noite hein é a nova versão, a gente vai estar instalando ele aqui, tá? Vamos lá, então? Pessoal, então o que eu fiz? Eu olhei os requisitos lá. Atentem a isso, tá? Next. Eu costumo deixar esse aqui desmarcado de, de início, porque eu acho que a instalação corre melhor. E lá dentro ele já vai, ele mesmo vai fazer o download. Então, eu desmarco aqui o Android Virtual Device, o AVD, né? E ele faz isso durante as, conforme eu vou descompactando ele lá. Então, eu acho que acelera um pouco mais o processo, né? Agora, olha aqui. Onde eu vou instalar o Android Studio? C2. Program Files, Android e Android Studio, tá? Beleza? Em Program Files ele fica acessível. Só se eu estiver confundindo agora, mas em Program Files ele fica acessível para todos os usuários. Em outras pastas aqui, deixa eu dar uma olhada aqui. Este é o computador. local. Um... Isso, arquivos de programas, se eu não me engano. Aqui está em inglês. Mas não mexam aqui, tá? Aqui ele vai deixar é, global, acesso global aqui para outros usuários também, tá? Não mexa, não precisa mexer nisso aqui. Você vai dar Next aqui, é, aí você vai clicar em Install, que aqui é o primeiro processo de instalação. Enquanto isso, eu vou lendo aqui as mensagens. Pessoal, também não se esqueça de votar na enquete. Vota na enquete aí, para no final a gente poder estar tá verificando, né? Trazer mais alguma enquete para vocês aqui nas próximas lives. Vamos lá, então. Deixa eu ver aqui a ofensa do Lucas, né? Com a minha pessoa... É, nem minha bala, cara, que bem de baixo não team. Nossa. <laughs> Beleza, completou. Vou dar um next aqui. Eu já vou pedir para ele iniciar o Android Studio aqui, tá? No Finish. Você viu que apareceu um splash screen? Não dando em tempo, não, porque eu acho que é o NVMe trabalhando aqui, cara. Parece que tá mais otimizado, mas antes parece que demorava, né? Aqui é o seguinte: vamos supor que eu não tivesse formatado o computador e eu tivesse uma versão anterior do Android Studio. Aí eu tenho lá o tamanho das minhas fontes, eu tenho várias configurações que às vezes eu quero importar, entendeu? Ao invés de eu ter que fazer tudo de novo. Mas como eu não tenho nada instalado aqui, estou instalando do zero, eu vou clicar aqui em não importar as configurações, tá? Eu vou dar ok. Olha a é Express Screen, cara, que linda. Que massa, cara, muito bonita, hein? É, também ele está pedindo para poder compartilhar alguns dados. Eu vou falar para não compartilhar. Deixa eu ver aqui. É, sumiu já a fonte. Cara, está muito bonito, né? Vou deixar assim que é melhor, mais centralizado para vocês aí, né? Vamos lá, Next. Beleza, ó, deixa eu voltar aqui, né? Eu vou clicar em Next. Aí tem duas opções, você pode fazer uma, uma, uma a instalação padrão, standard, ali, né? Ou você pode fazer uma customizada. O bacana é você fazer uma customizada para você poder selecionar o tema e em, em outras coisas aqui que a gente vai vendo junto aqui. Então, vou dar um Next aqui em Custom. Aqui, o Android Studio ele já traz o JRE. Java Runtime Environment Que é a máquina para você poder executar os arquivos em Java né? Os seus projetos em Java e o SDK do Android Studio Antigamente você precisava baixar o JDK primeiro Configurar as variáveis de ambiente do JDK Para só então você poder instalar o Android Studio Hoje não, hoje o Android Studio ele já te traz isso tudo empacotado para você aí, Tá bom? Então eu vou deixar aqui Por padrão, eu quero que ele instale aqui mesmo Também em Program files, Android, Android Studio barra, /JRE Beleza? Eu vou dar um next aqui e agora, aqui pessoal, eu vou selecionar ou o tema Drácula, que é o tema escuro, eu chamava de Drácula. <laughs> ai ai, coitado, ai, mas eu era tonto, Eu era tonto, não sou mais. Ou eu posso escolher o tema Light, tá? Pra poder dar aula pra vocês, eu vou deixar no tema Light. Por que o tema Light? Porque eu, eu abro aqui, gravo umas aulas para vocês e termino. Quando eu vou desenvolver, aí eu utilizo o tema Drácula, porque senão força a retina, cara. Imagina você lá meia-noite, uma hora da manhã, tá lá assim, vidradão, tendo que entregar aquele aquele job, aquele frio. Cara, você não aguenta isso aqui. Isso aqui começa a cansar sozinho, se machuca sozinho. Arde, você fica com o olho vermelho, tá? Então, tente utilizar o Darkula. E tem gente que tem dificuldade com o Darkula, por causa das letrinhas brancas e tal. Aí você vai chegar no meio termo aí, tá? Depois dá pra você customizar hein, beleza. Eu vou deixar no tema light aqui, tá? Eu vou dar o next aqui. E agora aqui, a gente chega naquela parte que eu falei pra vocês. são então, isso aqui, se você errar isso aqui, é... 99% de chance do seu Android Studio dar tá? É aqui que o pessoal erra. É. Por quê? Aqui você tem o Android SDK, você tem que estar lá, tá? É aqui que está o core, core do seu, do seu da sua ideia do Android, está aqui, no SDK. E você tem a API que você vai começar a desenvolver. Eu já vou deixar selecionado aqui o SDK padrão e a API 32. Agora aqui, lembra que eu falei para vocês lá dos requisitos? da questão da geração de processadores. A segunda geração em diante, existe uma tecnologia para poder ajudar na virtualização dos seus emuladores. Quem utiliza emulador? Porém, entretanto, todavia, vocês podem utilizar um smartphone físico, pessoal. Quem utiliza smartphone físico vai ter muito mais desempenho. É muito, é até mais gostoso você ver seu seu aplicativo rodando no seu celular, tá? Evitem usar emulador. Emulador, cara, é só em último caso mesmo, entendeu? Tem aula aqui na Aratec Brasil, dá uma olhada aqui na descrição ou no canal. Procurem por é, como rodar no smartphone, é, como rodar aplicativo no smartphone Android Studio, alguma coisa assim. Vai estar lá, tá? Eu mostro passo a passo. Se porventura você quer se aventurar no seu emulador, você vai ter que utilizar, é interessante que você tenha, ou se o seu, se o seu computador for um Intel, você vai ter o um Hexan aqui. Se o seu for um AMD, vai ser isso aqui, ó, vai ser o um Android Emulator. Hypervisor Drive for AMD Processor. Ó, oh, tô gringo, hein? O inglês tá afiado. Meu Deus do céu. Ou não, né? Você vai marcar isso aqui. Tá vendo? Você vai marcar ele aqui, ó. Tá? E aqui, ó, lembra do Android Virtual Device? Já tá instalado aqui também. Tá vendo? Então, já ele já fez durante o, o processo da extração aqui. Deu tudo certinho aqui, né? Vou preparar a live de SEO. Obrigado, Hermes. Obrigado. Galera, ô Lucas, valeu cara, sai com X2, pessoal. Quem quiser também acompanha nosso outro canal, era Tech Play. Aria Tech Play tá lá. O Lucas vai estar tá subindo live daqui a pouco lá, tá? Quem quiser ir lá, ele vai estar tá subindo live, então dê uma chegada lá. Todo, toda segunda-feira também tem live lá no, nesse nosso canal secundário aí. Beleza, turma? Ou no nosso, no caso dele, no canal primário. <laughs> Boa noite, Lucas. Vai com Deus, cara. Vamos lá. Aí beleza, pessoal. O que, que acontece? Você chegou aqui, você selecionou. Se, porventura, o seu computador for Intel, Intel não vem ativado esse recurso. Então, você vai ter que entrar lá no CMD do seu computador. Depois, você pesquisa como acessar o CMD, coloca o modelo do seu computador, da sua placa-mãe, ou do modelo do seu notebook, tá? Entra lá e ativa, tá? É, vai estar lá em Advanced Virtualization, ou vai estar como VTX, tá? Vai estar um nome mais ou menos assim, tá bom? E você ativa. Pode ser que o AMD também venha desativado, mas é mais certeza que o AMD, por padrão, já vem ativado. Tá bom? Ah, <laughs> o Josinei, voltou, Josinei, caiu a luz aí? <laughs> Ei, cara, é embaçado, hein? Quando cai assim, né? A gente perde o, perde o rumo aí, né? Vamos lá. Café com poesia, o Alexandre. Ah, essa nova versão que tem Android 12 pode rolar via Wi-Fi sem frescura direto no celular. Exatamente, cara. Você pode fazer um, um ADB, né? Via Wi-Fi. Beleza, tranquilo. Até, inclusive, a gente fez uma live um tempo atrás com o Galaxy Watch. Né? Eu e o Marcos do Stack Mobile. A gente estava... Como, como conectar, né? Como que a gente vai criar um aplicativo para smartwatch e rodar no dispositivo físico, né? A gente fez isso. A gente usou Wi-Fi. Né? Foi bem bacana. Foi, foi bem legal. Bem interessante. Então, beleza. Pessoal, vocês entenderam isso aqui? Então, prestem atenção nisso aqui, né? Android SDK Location. O SDK do Android... Ele, ele dá erro se você deixar ele no lugar que tenha espaços entre esses nomes aqui. Tá vendo esse nome aqui? Esse endereço, esse diretório? Esse diretório não pode ter espaçamento. De jeito nenhum. De jeito maneiro. Né? Não pode. Por quê? Na computação, pessoal. Na computação. Quando a gente fala de computação. A gente não pode trabalhar com palavras com acentos especiais. Com caracteres especiais. Cedilha, acento circunflexo. Tiozinho, né? O tio. É chapéuzinho, né? Que fala... Cento circunflexo... Como é que é o teu nome? Um é centro circunflexo. O outro é... Caramba. Português. Zero, hein? Mas quem lembrar aí... Falei, por favor. É, e a gente não pode trabalhar com espaçamentos. A gente não pode... Aqui, ó, Por exemplo, ó. É, app data, tá vendo? Esse app data aqui, geralmente, a gente... A gente aprendeu a separar, né? App espaço data. Não pode, Na computação, você tem que evitar isso. Evite porque... Isso gera muito dor de cabeça, tá? Quando você for trabalhar numa empresa, quando você começar a ser desenvolvedor de empresas, você vai pegar muitos projetos e muitos projetos não tem, não pode ter, para evitar incompatibilidades. Beleza, turma? Sabendo disso, cara, é um salto gigantesco para você que está começando agora, principalmente para você que está começando agora. Não trabalhe com... Não trabalhe com espaçamento. O Josinei falou que é assento agudo. Eu acho que é isso mesmo. <laughs> cara, não sei, velho. Agora faltou aqui. <laughs> Beleza, pessoal. A maioria do erro da galera é aqui. Ó. Às vezes o cara tem um nome, por exemplo, meu nome é Emerson Machado, né? Às vezes o cara criou o usuário Emerson Espaço Machado, vai ficar aqui Emerson Espaço Machado. Tem que trocar, tem que clicar aqui na pastinha e procurar um outro local para você poder instalar que não tenha um diretório com espaçamento. Fechou, então? Até aqui, ok? Vou dar o um next aqui. Beleza, ele trouxe um resumo aqui. Agora está trazendo para mim um resumão, né? Do que que ele vai fazer? Ele vai precisar baixar 661 MB. Né? E tudo mais que vai precisar fazer o download aqui. Então, vou clicar em next aqui, não tem muito o que fazer. Ó, esse aqui deu uma bugada, hein? Deu uma bugada aqui. Eu vou aceitar. Aqui embaixo também. Eu vou aceitar. E fechou. Clicar em finish aqui e ele vai começar a fazer o download, tá bom? Beleza, pessoal. Vamos lá então. Enquanto está fazendo o download aqui, vai demorar um pouquinho. É, Matheus Rodrigues, boa noite. Quais são as novidades do novo Android Studio? Cara, ainda eu não mexi. Eu quero fazer um vídeo review, Vendo passo a passo o que, que mudou, sempre tem uma coisinha ou outra. É mudar o nome né, agora, Bubblebee, eu quero ver por que Bubblebee. Isso aí eu não cheguei pesquisar a pesquisar fundos né Eu só estou fazendo aqui essa live aqui, mais para poder estar tá interagindo com vocês aqui, a gente está conversando um pouco, né? e para poder fazer o processo de instalação, porque eu formatei minha máquina, tive que formatar minha máquina, então eu já aproveitei o útil agradável a gente está fazendo a instalação aqui. Mas é, talvez eu faça um vídeo review, tá? é, um vídeo review falando sobre as novidades do Android Studio. Beleza, pessoal? Seguinte, turma. É, quem aqui na live já está já tá trabalhando aí com desenvolvimento de aplicativos Android, aí? já conseguiu algum emprego, algum trampo, tem desejo de, come, de começar alguma coisa, comenta aí. Enquanto está fazendo download aqui, a gente vai conversando. Deixa eu ver aqui. Tem desejo de começar a né, desenvolver aplicativos, né? Interessante, cara. Esse, esse ano cara é um ano bem promissor né o pessoal o mercado de tecnologia está bem aquecido é tem aí um, um boato né de que as empresas estão demitindo eu, eu vi isso aí num grupo de tecnologia agora tempo atrás aí eu não entendi muito bem empresas demitindo contratando terceiros e nos comentários a gente a gente falando que era contrário que era empresas de terceiros demitindo e, e as empresas preferindo montar time né de equipe né Ora, aqui ele está perguntando ó, se eu desejo permitir, eu vou colocar aqui sim. Então acompanhe a instalação de vocês, tá? Josinei, nunca trabalhei na, na área. Beleza, cara, é, tem tempo ainda, né? É, o mercado está aquecido, o mercado está precisando de mais gente aí. Né? Eu me comprometi com o cliente para ter um incentivo a voltar a estudar. E estou mandando lenha. Nossa, cara, isso é bom demais, cara. Isso é bom demais. Sabe por quê, Alexandre, que, Alexandre, isso é bom? Porque a gente é procrastinador, cara. Eu falo por, por mim também, sabe? A gente procrastina muito, velho. A gente prefere, sei lá, cara. Eu prefiro fazer um negócio, às vezes, até mais difícil do que focar naquele objetivo. Então, quando você se compromete, velho. Nossa, quando você se compromete assim, na frente dos outros, nossa. Aí você tem que fazer, cara, senão você passa vergonha. <laughs> Bem isso. Então, você acaba se colocando nessa situação, né? Entreguei pra ele uma versão web server para ele de um projeto web que já fiz. Ele e ele ficou feliz e veio com várias ideias do que quer que massa, cara. Aí você tá trampando já na área, já isso é bom demais. Bom, pessoal, parabéns, viu, Alexandre, parabéns, cara, parabéns, parabéns, isso é top demais, né? Bom, agora eu acabei de, de finalizar aqui, né? O nosso, o nosso Android Studio ele fez a instalação padrão. Geralmente nos meus vídeos eu finalizo aqui, tá. Eu já faço aqui a instalação, já fiz a instalação, já baixei, configurei. A parte mais importante que pode gerar erro é a questão dos diretórios, entendeu? Então, assim, o Android Studio é difícil dar erro, cara. Mas os erros que dão são por causa desses detalhezinhos aí. Às vezes o cara ignora. A questão dos diretórios que eu falei para vocês, né? que eu falei agora há pouco ali, lembra? Na computação a gente não usa espaçamentos, palavras especiais. Né? A gente usa um padrão norte-americano aí. A gente não usa palavras com acento, nada. Então, na computação em geral, dá-se prioridade para se escrever de maneira simplificada. De preferência, até em inglês, cara. Né? É, vamos lá. O Paulo Daniel Prata. Voltei a estudar Android esse ano. Com foco em entrar no mercado. Show de bola, Paulo. Seja bem-vindo aí, cara. e Não sei se você é novo aqui na Tech Brasil, mas seja bem-vindo, tá? E é isso, cara. O mercado está muito aquecido, falta profissional. É... Só vou continuar aqui, finalizar o processo de instalação. A gente vai bater um papo aqui sobre a área de programação, aí, tá? Porque foi rapidinho, né? A gente levou 43 minutos aí para fazer a instalação. É... Eu vou clicar aqui, ó, em New Project. E vou clicar e vou criar um projeto vazio. Eu gosto de fazer isso. Eu clico, crio um projeto vazio. Por que, que eu faço isso? Para mim poder testar, né? Sabe o Hello World que vocês criaram aí, quando vocês começaram a programar o Hello World? O Hello World, na verdade, ele serve para você poder testar a sua ideia. Para ver se o ambiente de desenvolvimento está funcionando perfeitinho. Entendeu? Então, você vai lá e cria um Hello World. Se aparecer Hello World na tela, funcionou. Alguns dizem que é um boato, né? Existe uma lenda que se você é o seu primeiro programa, se é o seu primeiro código não escrever um Hello World, você nunca vai aprender a programar. Uhum. E aí? Quem acredita nisso aí? Levanta a mão. Sei lá, né? Ainda bem que o meu primeiro Hello World, meu primeiro código foi um Hello World. Então, tô salvo. Né? My application. <laughs> é, package name, eu não vou mexer, não vou mexer em nada aqui, eu só vou mudar a linguagem Java para eu poder estar tá desenvolvendo ali em Java, né? Essa aqui é a API mesmo padrão. Vou clicar em finish. Vou ampliar e vou deixar ele fazer tudo. O download aqui, ó, vou permitir acesso também, vou permitindo aqui as coisas, tranquilo, né? Vamos lá. Ó, aqui ele já traz umas novidades aqui para nós em inglês, hein? Mas eu quero analisar, cara. Eu quero ler tudo isso aqui. Eu gosto de pegar um copo de café, sentar e ficar lendo. Mas aqui ele já traz para vocês as novidades, tá, pessoal? Quem quiser traduzir depois, vai traduzindo vai. Ó, novo gerenciamento de dispositivos. Que massa, cara. Tá é interessante, hein? Ó o wireless aqui, ó. Quem que falou do wireless aí na live? Foi o Alexandre que falou? Foi o Alexandre que falou da, do wireless. Tá falando aqui, ó. Novo Wireless Debugging que massa, cara! Animação de vetor dentro do VD Preview, que legal! Então, esse, esse preview aqui eu já vi alguma coisa na questão dos das barrinhas de, de loading, né? Tem um o nome certo lá, esqueci agora. E eu já vi que ele trazia uma preview, eu achava bacana assim, eu Acho que agora está trazendo outras previews, né? Às vezes já era um teste, né? Aí o Alexandre falou: o Alexandre falou do wireless debugging. Alexandre, realmente, cara, <laughs> ficou doido? <laughs> é legal, né? Interessante. Pô, que legal, cara. Novo dispositivo, novo gerenciador de dispositivos. É, unificou. Teste de Gradle. Test Switch, Android Studio, plugins. Que massa, cara. Eu vou começar a testar aqui. Tem uns projetos meus aqui na, no meu Auto HD. Eu vou ver se consigo importar pra cá. Na verdade, eu estou com um HD em quarentena aqui que eu acho que ele está infectado, cara. Então eu tenho que tomar cuidado com ele aqui. Eu tenho que ver o que eu vou fazer. Eu tenho que abrir ele dentro do Linux e dentro do Linux eu resgatar esses arquivos aí, senão eu vou infectar minha máquina aqui. Precisa meu. Ó, oh, mas meu Android é 10, precisa do 12. Hum, é, aí lascou, hein. Se for, se, for, se for requisito aí, vai limitar muito a gente, hein. Aí é complicado. Ah, mas pode ser que futuramente eles liberem isso para o Android 11, Android 10, quem sabe. Android 10 é interessante já, né? Não tem, muita, não tem muita diferença. Pessoal, deixa eu ler aqui. Eu estou conhecendo várias áreas de desenvolvimento, né? O Matheus está comentando aqui. Com várias linguagens. Quero ver qual eu mais gosto e fico nela. Beleza. Top demais. É isso aí. Você tem que buscar uma linguagem comercial, né? Linguagem comercial que a gente chama. Então, busca a sua linguagem comercial e foca nela, cara. Não tem erro, né? Meu problema é o PC. Meu PC é 6GB de 6 GB de RAM, cara. 6GB, né? Lógico, 6GB de RAM. Na hora de dar o play, trava muito. Ô Paulo, eu falei aqui no começo da live, eu falei do, do dispositivo físico. Você sabe rodar o seu... seus aplicativos no dispositivo físico? Você já sabe fazer isso? Tem um vídeo aqui, tá? Tem vídeo aqui na Artec Brasil que você pode ignorar o, Andro... o emulador do Android, que ele, ele demanda muito recurso e você pode utilizar um dispositivo viso, tá? Então fica a dica para você, pode ser que vai te dar uma, uma ajuda e vai tirar esse gargalo do seu sistema, beleza? É, vamos lá, Josinei, depois se puder faz um teste no atributo do constraint, ver se fica salvo dentro do dando enter, tá? Deixa de carregar aqui, acho que já até carregou o Gradle aqui, já fez o Gradle, deixa eu minimizar. Aí você me orienta aí, qual que é o erro que você está falando, especificamente? Você está falando, dentro do constraint layout, cadê, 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 cadê? cadê, cadê? Atributo do constraint, ver se fica salvo dando enter. Tá. Uma coisa que eu geralmente faço aqui é o que? É o um padding. O padding, a limitação ali né? dos componentes, é uma margenzinha. Então eu vou colocar um button aqui dentro, eu vou clicar no infer constraint aqui mesmo, já vai criar uma regra de layout para nós aqui. Criou aqui, tá? Aí eu vou aqui seleciono seleciono né? Construinte Layout. Eu vou aqui e procuro por padding. E aqui dentro de padding geralmente eu coloco lá 10 densidades de pixels. Dou um enter. Beleza, cara. Funcionou. Hum, não funcionou nada. E... Calma aí. É só o Constraint Layout que está fazendo isso, né? Será? será que é só o Constraint Layout que está fazendo isso? Eu vou mudar aqui para um Linear Layout. Será que o Linear Layout vai fazer alguma coisa? Deixa eu jogar um botão aqui para dentro. Uhum. Hum. Cara, ele deu espaçamento aqui. Isso aqui é no Linear Alt, mas não foi o Linear que você falou, né? Você falou... As laterais funcionam. O superior não. É isso aí que você tá falando? Precisa do não sei rodar no celular. Ô Paulo, o... procura aqui no Aratec Brasil. Procura como rodar seus aplicativos no celular. Ou só procura no começo do canal, volta, volta no começo na home do meu canal e procura celular. Vai aparecer vários vídeos atualizados pra você, tá? Dá uma olhadinha lá. Já vai te ajudar bastante, Paulo, certeza. Constraint superior e inferior que dá erro. Superior e inferior no constraint, tá? Tchau. Constraint layout. Convert view. Construinte. Hum. Joga um botão aqui. Tá, que ele tá jogando isso aqui de margem pra mim. Tá, hum. aqui já tá colando aqui, né? Ah, aqui ele já está trazendo inclusive um pezinho aqui já padrão. Eu não fazia isso aqui no outro, na, na versão anterior, até onde eu sei. Então vai ser o top, né? 4 DP. já tá trazendo. Ah, ele está trazendo um default já o, o Josney. Ele está trazendo meio que um default. 4DP. Nossa, isso aqui é o botão. É oh, construente que você está falando, né? Foi mal. Ó, verificou o pad em geral. Vou apagar o pad em geral. O top. Tá. O que? O top. 20 dp. Ah, cara, deu. Inferior também? Não, pera um pouco. Eu vou ligar aqui, ó. Cara. Deu margem. Deixa eu ver se ele vai subir. Se ele subir aqui tá funcionando, né? Ó. Ah, deu certo olha lá. Funcionando, cara. Estranho. Está falando dentro do Então, construnt gente Mas o que que é que você tá querendo falar? Qual que é o atributo? do constraint você está falando aqui? Ah, isso, agora altera o constraint sem arrastar o componente você quer que eu altere o, quê? Qual é o que? qual atributo você quer que eu altere aqui? você fala eu, sele, eu seleciono o componente o constraint Width, aqui você fala, né? Embaixo do View. Tá. Seleciono o componente. Hum. E aqui eu coloco 20 dp, por exemplo. Esse é o de baixo. Ctrl tá, Z. Aqui você fala também. Embaixo, super, superior 12. Não alterou. Não alterou. Hum. Será que é isso que você está falando? 10. Caramba, será que é isso que você está falando? E esse aqui? Aqui deu. Isso, ué, cento e cinquenta e cinco, ué, caramba, velho. Eu vou ter que mexer nisso aqui. Vou ter que ver o que é isso aí. Estranho. Verdade. Não alterou nem pra lá e nem pra cá, né? E tá certo aqui, ó. 155, 32. E aqui em cima ele não tá fazendo atributo. Tá mexendo, não. Olha tá lá. Nada. Perfeito. Laterais funcionam e Superior e inferior não salva. Verdade, cara. Verdade. Verdade. Eu vou ver isso aí, cara. Na verdade, eu vou ver isso com o Marcos e com o Thiago Aguiar. Queria entender isso aqui. Deixa eu ver se eu arrastar aqui, se ele muda. Cara, ele não muda lá, ó. Ele não muda também. <risos> <risos> Ô, Android Studio, como é que eu vou te defender agora, cara? Por amor de Deus. Não, arrastando, arrastando ele não, ele não tá falando. Ó, aqui, se eu arrastar. 155, 32, tá, beleza Isso aqui é Isso aqui é Aqui, né, está centralizado Se não está, beleza, né? aqui também Centralizado de acordo com O que eu colocar aqui, né Mas Mexendo aqui, igual você falou, cara, não vai Que estranho hum. Vamos fazer aqui que o o Lucas falou Rebuild project Mas colocando o valor direto Não vai É isso aí, né, Josnei? Caramba, hein? Que situação. Estranho, né, na verdade. Não é nem situação, né. Negócio estranho. Deixa eu ver aqui. Fez o rebuilding. Tá, pega. Uhum. Ah, turma. Não sei. Eu vou ver com o Thiago, cara. Conversar com o Thiago. Vou ver com o Marcos. É, eu vou mandar esse trecho pra ele da, da live, né. É... Quero ver o que está acontecendo. Tá? Deixa eu desligar isso aqui, superior. Cara, era pra, ele, era pra ele fazer igual isso aqui, ó. Olha lá. 8 aqui. 8 aqui. E ele não faz ali, ó. Se eu colocar 8, ele não faz. Caramba, por que, velho? Isso aí. Tô cabreiro agora. <laughs> ó, Josinei. Vou mandar pro Bug Bounty lá do, do Google lá. Fazer uma grana aí, eu mando pra você, tá? A gente racha aí. <laughs> Pode ser algum bug. Pode ser, cara. Coloquei dois botões aqui, ó. Vamos lá. Me matei para tentar resolver não achei ainda, cara. Então eu vou ter que ver se, cara. Eu, inclusive eu vou. Tem algumas aulas que eu tô regravando para vocês. Eu já vou testar isso aqui. Na prática, na hora que eu for gravar. Tem alguns componentes que eu gosto de posicionar aqui, né? Manualmente mesmo. Eu, o, o Lucas, que tava aqui no chat, ele é o cara do XML. Ele vai no XML. Ele vai lá, vai e vai, vai, vai no código do XML. Eu sou o cara que gosta de usar 100% da ideia, cara. Se a ideia tem, ali, tem que usar atributos, igual o Josenei tá usando ali. Eu vou nos atributos. Entendeu? Que facilita mais visualmente falando. Você vai ali, coloca o número e fica bem preciso. No XML também, só que eu já acho mais. É uma, uma curva de aprendizado, de aprendizado muito mais difícil, né? Vamos dizer assim, na minha opinião, tá? Mas eu vou compartilhar isso aqui com o Marcos, né, o Stack Mobile, e o Thiago Aguiar quero entender isso aqui, cara? Ele dá um bugzão aí, cara. Isso aí. Rosnei, valeu, cara. Manda pra cá. Aí, eu faço um pix, faço um pix. Vamos ver. Café com poesia. Onde eu descubro o setup mínimo que preciso ter em HD, RAM e processador do Mac para Dev Xcode? Sabe me dizer? Desculpe se Fora da aula, mas não acha essa resposta Requisitos para Mac cara. O Android Studio Você acha no developer.android.com No site que a gente estava né? Você entra aqui, ó, você entra lá embaixo Lá já te mostra o requisito aqui, ó. Mac Ele mostra tudinho para você também ó. Aqui. Não sei se isso resolve para você Se isso te ajuda né? Pessoal, então assim é... Eu tô preparando um vídeo aqui Um vídeo opinativo da minha parte Onde eu vou falar com vocês sobre a, essa mensagem que eu vi num grupo que eu fiquei bem chateado, achei. Chateado não, eu fiquei pensativo. Falei, cara, será que isso é, é uma realidade que está virando, né? Porque aqui, aqui para vocês, eu falo que o mercado de TI está aquecido. O mercado de TI precisa de desenvolvedores, precisam de pessoas que estejam interessadas a, a aprenderem e se desenvolverem como profissionais de tecnologia da informação. Aí entra o cara que é desenvolvedor, o cara que é programador, né? É, o cara que é especialista em front, em back O, o Fustek, né, que chegou agora O tal do Fustek, que é o cara completão lá tal. É, Então, assim Eu li, cara, no grupo O cara falando que Que está tipo assim, tá saturado Na área de tecnologia Sabe? E ao mesmo tempo tinha Acho que umas 40 re Respostas e perguntas e respostas O pessoal interagindo no grupo lá E o pessoal defendendo que que não, que é o contrário, é, é coisa da localidade dele. Então, é uma coisa assim para poder trazer. Não só eu responder na próxima live, isso ou no próximo vídeo que eu estou desenvolvendo, eu já estou gravando esse vídeo, estou preparando o script certinho para vocês, roteiro. Eu quero entender melhor né, isso daí. Eu quero, eu queria, inclusive, fazer uma live opinativa com outro profissional de tecnologia, o Thiago Aguiar. Eu vou ver se eu convido ele, para ele poder vir conversar com a gente aqui, porque ele é, ele é recrutador, cara. Ele monta time de desenvolvimento. Então eu quero entender, eu quero trazer pra ele e colocar isso na mesa e falar, cara, porque eu, eu, eu vendo pra vocês a ideia que o mercado tá saturado. E é o que eu vejo. É o que chega pra mim. No meu, meu instituto, não posso falar a palavra correta, é, ter aqui que o YouTube fica chateadinho. Mas lá no meu Inst, uh, chega muita oferta de aplicativos frila pra mim. Muito, muita mesmo. Eu, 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 vou, eu, vou, eu vou, tipo, não ignorando, eu vou descartando, sabe? Aí, como que tá faltando profissional? Por que, que essa galera tá vindo então até mim, né? Estranho, eu não consegui entender. Me... Eu quero entender melhor, né? Mas é isso aí. Na opinião de vocês, vocês já chegaram a pesquisar sobre o mercado de tecnologia? Vocês já chegaram a ver? O que vocês acham? Matheus, no próprio site da Xcode fala sobre isso, se eu não me engano. Do Android é uma maravilha, tem todos os dados, verdade. Matheus, aí, não tem este dado aí. Pois é, cara, é complicado, né? Mas é isso aí, turma. É... Mercado de tecnologia está aquecido. Desenvolvimento de Android é o que há. Eu não volto atrás. É uma plataforma muito boa. iOS também bacana, quem está querendo ir para iOS, né? Vai mesmo, tá? Só porque os clientes com quem tem conversado querem nas duas plataformas. Beleza, manda ver. Caramba, melhorou muito. Emulador. Emular no celular. <laughs> aí, Paulo, de nada, Paulo. Vale um joinha, né, Paulo? <laughs> O Josnei acha que o mercado está bem aquecido. Com certeza, cara. Não está saturado, velho. Não caiu nessa, não, cara. Não caiu nessa conversa. Aí, até inclusive eu já vou dar um. um vou dar uma réplica aqui do que eu ia, eu ia falar no vídeo. A minha opinião é que essa pessoa em específico aí, ele escreveu um textão. Então a gente para para ler o textão do cara porque o cara tá querendo falar alguma coisa ali. Né? Diferente do cara que só quer falar lorota, que vai lá e escreve um textinho de nada só para ofender e sai, né? Esse cara escreveu um testão num grupo bem conceituado, um grupo que eu, que, eu, que eu vou ali, sabe que eu participo. E o que que eu deduzi com base também no que a galera comentou, que tem sim o um mercado, um mercado saturado para aquele cara que parou de estudar. Pessoal, a nossa área é uma área, eu eu eu, eu vou, como eu falei que parar a nossa área com a advocacia. advocacia medicina são áreas que o cara tem que estar 100% estudando. Lógico que a nossa área é bem mais perdão a nossa área é uma área bem mais importante no sentido de transformar o mundo né a gente gera impactos né a gente cria automações né a gente está presente em todas as áreas desde a medicina até o cara da o cara que é advogado ali contador ele precisa da tecnologia a gente está acima desses caras vamos dizer assim né não não sendo orgulhoso não tô sendo real mas a gente precisa estar tá estudando igual esses caras a gente precisa saber quais são as tendências do mercado a gente não, não a gente não tem mais margem para fã Fanboísmo, né? Ser fanboy. Sou fanboy da linguagem Java. Eu gosto da linguagem Java, mas eu entendo que eu preciso aprender um Cottering. Já pensei até de estudar um JavaScript, cara. Eu entendo isso. Então, assim, a gente tem que saber se o mercado está saturado, se realmente está saturado para geral. Por isso que é legal, por isso que eu estou perguntando para vocês aí, né? O que vocês acham? O Bibiu, FF Seja bem-vindo, Bibiu. Boa noite aí. Cara, então assim, o que vocês acham? Já falaram ali, não tá não, o mercado está aquecido. né? E o que vocês acham da minha opinião? A minha opinião é que o mercado está saturado para aquele cara que está parado. O cara que está parado, parou no tempo. Esse aí não tem... Não tem aí vai estar tá saturado mesmo. Não tem mercado para ele não. Essa é a minha opinião. né? Vamos lá, Paulo. Java ou Kotlin para Android? Cara, é o que o Alexandre falou ali. Aprenda as duas linguagens. E eu recomendo... Né, pela minha curva de aprendizado Pelos alunos que eu vejo Começando e avançando Que é muito mais fácil o cara aprender um Java Ele vai ter um pouco mais de dificuldade, lógico Mas ele vai aprender muito melhor ele Vai ter um conceito muito mais formado, muito mais sólido De orientação a objeto, métodos, classes é, Questão de compatibilidade Questão de é, var, var, A metodologia né? metodologia de programação mesmo O cara vai, se, vai ficar muito mais a base dele vai ser muito mais sólida se ele começar pelo Java e fica muito mais simples dele saltar de um Java para um Kotlin, porque eu estudava Java, eu sempre aprendi, a minha linguagem de formação foi Java, e quando eu estudei Kotlin no curso do Thiago Aguiar, cara, foi assim, ó, pô, foi rápido. Eu peguei Java e falei, caramba. Louco. Simples assim, pá, pá, pá Peguei alguns projetos meus, fui modificando, né? Fui convertendo, né? mudando ali. É, o Kotlin conversa com Java, então, cara, é muito legal, muito interessante, né? Ah, então o Java tá, tá caindo de desuso, Hermes? Não. O SDK do Android ele é escrito em Java, então o Java não vai cair de desuso. Muito pelo contrário. Então o Java tá crescendo cada vez mais e mais. Acabou aquele negócio que o Java é pesado, o Java é desatualizado. Cara, o Java não é pesado mais, cara. Hoje um celular, o um celular mais simples que tem tem poder computacional para rodar o Java tranquilamente. Tá? Então, sim, é minha opinião, pessoal. Eu, se fosse um aluno meu, né, se eu fosse pegar ali na mãozinha do aluno, senta aqui do meu lado, vamos, vamos estudar, estudar programação. Eu ia orientar o cara no Java primeiro. Mas cada um é cada um. Está estudando Kotlin já? Foca no Kotlin. Começou pelo Kotlin? Foca no Kotlin. Tá? Não joga fora, não. Continua ali. Quando você puder, você estuda o Java. Mas pesquisas pessoais da minha parte demonstram e... e como é que falam? E a minha própria experiência, né? Revelam que é muito mais simples aprender um Java e migrar para outras linguagens. Aí você não fica num código tá? Dos Java, você pula com C Sharp, né? Você pula com uma outra linguagem orientada a objeto tranquilamente, né? Javeiros. Paulo aprenda as, as duas linguagens. É o Leozinho. Pode dar um resumo sobre o que é esse novo Android Studio? Baixei o Android Studio há um mês. E um novo? É o um novo ou o antigo? Esse daqui... Cara, esse Android Studio aqui, eu vi que ele ficou disponível lá no site, lá no canal do, do um, Stack Mobile, com o Marcos Marcos Duarte, tá? Só que, pelo que a gente estava vendo aqui, né, na live, no começo da live, não tem muita... não tem muita coisa assim que mudou não, cara. Tá? Do mesmo jeito. Se você tá com o seu Android Studio anterior aí, continue com ele. Inclusive, o... O Josinei aqui estava falando de um bug, né? A gente encontrou um bug aqui que eu vou ter que ver se é um bug mesmo ou se é alguma coisa que tem que ativar aqui. Cara, não mudou muita coisa, não, o, o, o Leozinho. Mudou nada, cara. Mudou, que veio alguns recursos a mais ali e tal, mas eu ficaria com o <laughs> meu Android Studio anterior, né? Até por causa desses, desse bug que você falou aí, né? Que foi o Josinei falou aí. É, já saiu básico de Java. O contrário vai ser mais difícil, exatamente, cara. É, sou velho aqui no canal, aprendi aqui. Agora sou profissional já, e crio mod, e ganho dois mil dólares por mês, cara. Olha que massa, velho. Que top. Mano, que top. Ó. <laughs> aí sim. Top demais, cara. Parabéns aí, o Bibiu. FF de Free Fire ou FF de quê? <laughs> cara, parabéns mesmo. É isso aí, pessoal. É mercado daí. Tá né? Só vai conseguir realmente aproveitar e Quem realmente enxergar a oportunidade né? Então fica aí O a... meu conselho para vocês é... Mantenha o foco, se você está estudando Java Foca no Java Se você está tá estudando Kotlin Foca no Kotlin Desenvolvimento Android, cara, foca no desenvolvimento Android Não fica pulando de galho em galho Que não é bacana Só vai atrasar você e vai fazer você ficar decepcionado Não fica ouvindo também qualquer um o que é, eu tô dando para vocês aqui a é minha opinião, mas vai atrás de pesquisar também. Não precisa ficar me escutando, tá? Eu tô dando minha opinião como instrutor, beleza? É, vai atrás, cara, pesquisa, participem de grupos, beleza? E, cara, invista em vocês. Tá? Invista em conhecimento. Conhecimento é a única coisa que as pessoas não podem tirar de você, não podem te roubar o conhecimento. Quando você investe em conhecimento, você está investindo em você, tá? Faça uma graduação, faça uma faculdade, cursos que eu vivo indicando para vocês aqui, é, botem, né, dê um voto de fé em mim, tem garantia os cursos que eu indico pra vocês aqui, tá? Entre lá, cara, não vai estar tá perdendo, beleza? O curso mesmo do Thiago aí, cara, é um menos que o valor de, uma, de, um, de um lanche por mês, né? Pra quem conseguir parcelar e tal. Então você vai estar tá aprendendo com quem realmente sabe. E é isso aí, tá, pessoal? Invistam, o mercado tá aquecido e eu vou trazer um vídeo falando sobre essa questão aí dos suposta saturação do mercado de tecnologia, né? É, demissões em massa, é um negócio assim, cara. É um negócio bem assim, me chamou atenção, para mim poder parar, para ler um testão cara, porque me chamou muita atenção. Vamos lá. É, ah, então vou continuar no antigo. Achei que tinha ficado mais rápido ou algo do tipo. <laughs> não sei, cara. Fazer teste de performance aqui, não sei. Teria que pegar um projeto mais complexo, algo mais bem mais abrangente, né? Mas acho que não. Acho que é isso mesmo. É. Pessoal, será que a gente bate 20 likes aí? Bater 20 likes aí pra gente poder fechar essa live aqui com categoria. Né? É, obrigado aí, o, o Lucas que deu o superchat aí, cara. O Lucas sempre dá um apoio pra nós aqui. E ele, ele entra, dá superchat e vaza lá. pela da mãe. <laughs> Mas é instrutor também, viu? É, ele vai estar tá lá no nosso grupo do. Vai estar tá lá no nosso grupo do Discord. Lembrando, agora tem grupo no Discord. Quem quiser participar, cê, é só. Só você se tornou membro, clicou aqui, clica no botão azul, membro, aqui embaixo, né? Quando você clicar aqui em. Aqui, membro, vai ter vários valor, valorzinhos lá pra você poder assinar. Tem um de 1,99, que é o menor valor que eu consegui colocar lá. De 1,99 vai liberar o link pra você do nosso grupo do Discord. Se você quiser participar, entre lá. Vai estar tá eu, eu vou tentar colocar mais professores lá. E vocês vão poder estar tá conversando entre si, tá? E Discord, cara, é outro, outra dinâmica, né? Discord é um. Discord é um grupinho ali, um, um servidor, não sei se vocês sabem, geralmente é usado para jogo, o pessoal conversar em cal, chamadas, né? Mas agora o pessoal queria também servidores de conversação para poder estar tá tirando dúvidas. Então eu deixei disponível para vocês lá. Eu não quero trazer mais um, um zap lá, porque dá problema, né? E eu no Discord consigo colocar robôs ali como administradores. Então, o cara pisou fora da linha ali, né? o robô já bane ele já. Ele recebe uma penalidade ali. E é isso aí. Beleza, pessoal? Alguma dúvida, turma? Eu vou, vou encerrar a enquete aqui. Estou encerrando a enquete aqui, mas deu 50%, hein? Estou encerrando aqui. Pessoal, alguma dúvida sobre a nossa aula de hoje? Ó, 21, 21 joinha. Vocês são, são top demais, cara. Fico feliz. Ó, a nossa enquete aí, né? Você já está usando o novo Android Studio? 52% falou que não. E 47% aí falou que sim. Tivemos 21 votos aí. E é isso, né? Show de bola, Emerson. Parabéns pela live. É muito bom trocar ideia com você. E com o povo. Ô, oh, valeu, Josinei. Cara, obrigado por estar tá participando com a gente aí. E é isso, né? Pessoal, só só agradecer vocês aqui. É, a gente vai bater 22 likes aí. A gente tá bugando o YouTube, hein? Pessoal, quem não se inscreveu, se inscreve, né? Tem 16 espectadores simultâneos. Se os, as 16 se inscreverem agora, cara, a gente buga o YouTube. Amanhã o YouTube já me manda uma mensagem falando: caramba, cara, a sua live foi muito boa. Então isso me motiva a estar tá trazendo mais lives para vocês. E talvez eu faça até duas lives por semana para trazer conteúdo que agregam bastante, né? É, conteúdo que vai fazer. Diferença pra vocês, né? Vídeo aulas, posso trazer vídeo para pra vocês aqui. Isso é muito bom, tá bom? E bate-papo também, tem gente que gosta, né? De bate-papo aí, é legal, né? Então vamos lá, então. É, vamos ver aqui. Então se inscreva, pessoal. Só aperta o botãozinho vermelho aqui, ó. Se inscrever, isso ajuda bastante, né? Obrigado ao X 2 que é o Lucas Azevedo. Muito obrigado, Lucas, aí pelo superchat também, cara. Ajuda bastante. É... Obrigado ao Café com Poesia, que é o Alexandre. Aí. Cara, prometo que eu não vou esquecer mais, tá? Né? Alexandre. <laughs> é, obrigado aí pro Josinê Gonçalves, sempre com a gente aí, Muito obrigado, cara, de coração. Quem mais aí com a gente? Deixa eu ver. O Lorde, muito obrigado. Eu não sei se o nome do Lorde é o um nome verdadeiro, mas obrigado aí, Lorde. Muito obrigado por ter participado da live aí. Paulo Santiago, muito obrigado, meu amigo, por estar aí com a gente. É, Matheus Rodrigues, muito obrigado por ter participado da live com a gente aí. E Paulo Daniel. Prata, seja muito bem-vindo ao Arautec Brasil. Muito obrigado por estar participando da live com a gente aí, tá? Deixa eu ver aqui. O Arnaldo Rogério. Ó, oh, Arnaldo, não respondi você, né, cara? O Arnaldo Rogério Regatieri Jr. Estou com um erro no meu Mac na hora que vou instalar Intel x86 Emulator Enable to install Hexan. Esse erro aí, o Arnaldo, é você tem que ativar o seu a sua virtualização lá na sua BIOS do seu Mac. Eu não sei como que faz isso no Mac, mas você procura como acessar a BIOS do Mac e lá dentro você vai procurar Advanced, algo assim, né? Sobre virtualização ou é, VTX, VTX. E você vai estar disable ou você vai colocar enable. Geralmente são processadores Intel que você precisa fazer isso. Beleza? Desculpa não ter te respondido, tá? porque passou aqui eu não consegui ver. Beleza? Obrigado por ter participado aí da nossa live. Deixa eu ver aqui o Josinei, Paulo Santiago, o Matheus. E o Bibi FF, o cara que tá ganhando em dólar, cara. Aí é top demais, hein? Cara, muito obrigado por ter participado aí da nossa live. Quem mais, quem mais? É o Leozinho. Obrigado, Leozinho, por ter participado com a gente aí. Beleza, pessoal? Bom, espero que vocês tenham é, ajudado de alguma maneira vocês essa live aqui, né? Que eu consiga ter contribuído para vocês aí. E a gente se vê na nossa próxima live aí, beleza? Um grande abraço e até o nosso próximo encontro aí, turma. Valeu! Falou!